Pronto, agora foi, galera. Agora tá show. Desculpem aí pela falhinha no áudio, beleza? Agora eu já tô vendo aqui que vocês estão me ouvindo. Mas, como sempre, dá aquela confirmada aí, só pra eu ter certeza se foi mesmo, beleza? Dá aquele alô. E eu vou só esperar atualizar aqui no chat, a galera terminar de entrar, beleza? E aí a gente já começa. Mas agora eu sei que vocês já estão me escutando direitinho aqui. Fala aí, pessoal, entrando. Murilo, Luiz Carlos, Maurício, Akima, Lucas, Júlio Faccion, sempre presente também. Vocês estão me escutando direitinho agora, galera? Show! Beleza, tá rolando. Isso aí. Bom, eu acabei de mandar o um convite para todo mundo. Então, a galera tá entrando aqui agora, como sempre, aqui de minutos iniciais, só pra deixar esquentar. Mas, bom, você já sabe do que se trata, né? O tema de hoje. E eu preparei bastante coisa aqui pra falar, mostrar. Eu já falei um pouquinho sobre o processo de criação dessas artes, dos meus prints, em alguns vídeos lá do canal do resumo da semana, mas ficou espalhado em mais de um vídeo e é um ritmo diferente. Então eu separei aqui, né, tudo com calma. Eu vou falar sobre os quatro, bem passo a passo, assim, mostrando as referências, beleza? E depois, quem quiser ver mais, também tem os speed drawings de cada uma dessas artes. Então você pode ver ela inteira sendo desenhada, né, do zero até o final. Já tá postada lá no canal há algumas semanas. É só você olhar nos recentes da playlist Speed Drawing. Cada uma das artes de hoje, beleza, vai ter um videozinho lá. Né? Para quem tá chegando aí meio perdido e tal, eu vou botar aqui as artes na tela, beleza? Só para apresentar mesmo. Esse é um projeto, cara, que eu fiz já tem mais ou menos um mês que eu concluí. E eu passei um bom tempo, assim, foram várias semanas seguidas bem mergulhado nessa criação, tá? E surgiu muito primeiro dessa coisa de estar mais em casa, né? Então, tipo, pensando em outras mídias além da pele. E é uma vontade que eu já tinha há um tempão também de desenvolver, né? Desenvolver um trabalho que de alguma forma fosse mais, né, tivesse uma apresentação que não fosse uma expressão minha, sei lá, um desenho que eu faço, uma pintura que eu faço para colocar na parede, alguma coisa que eu pudesse alcançar mais gente, né? Então acho que o print foi uma ótima saída nesse aspecto. Muita gente agora, né, nesse momento de quarentena e tudo mais, né, acho que muitos artistas acabaram produzindo mais outras mídias. E isso é muito bacana também, assim, lógico que tem um monte de perrengue, lógico que tem um monte de problema, mas esse foi um efeito colateral, assim, que sem querer eu vejo que muitos artistas, apesar de não estar podendo tatuar, fazer um corre, quem pôde, quem, né, teve a disposição de poder parar e pensar na criação de outras mídias e de estudar algumas outras técnicas, isso, cara, é um engrandecimento bem bacana, né? Então, para mim, foi uma oportunidade muito foda de poder pensar no projeto como um todo. Deixa eu botar aqui de novo, né? De poder pensar no projeto como um todo, de quatro artes que se comuniquem entre si, mas que ainda assim tenham alguma característica individual, né? Então eu tinha dois desafios aqui, né? Na verdade, né, quatro mais um, que era o desafio individual de cada peça, tá? De achar uma arte para cada, né? Aí no caso foi estação do ano, mas também de fazer alguma coesão entre elas. E achar o equilíbrio também entre a liberdade de ter uma, né, de ter uma individualidade de cada arte e a coesão delas fazerem parte de um conjunto, beleza? Então é o seguinte, tá? Pra gente começar para valer falar sobre cada uma, né, sobre o projeto como um todo, para quem está se chegando e quem está perdido, eu só queria avisar que essas quatro artes, elas foram impressas, né, numa quantidade limitada em pôsteres, né, painéis, prints de alta qualidade na, né, gráfica e tal. E eu vou fazer a abertura de vendas na segunda que vem, beleza? Então quem tiver interessado em ter alguma dessas artes na parede, tá? É só entrar no link que está na descrição aqui do vídeo, vai ter todas as informações lá para você entrar na lista VIP, que é uma lista da galera que está mais interessada. E essa galera vai receber o link de compra 2 horas antes, beleza? Eu vou abrir para todas as, né, as minhas redes sociais às 11 horas na segunda que vem. E para a galera que estiver na lista VIP, eu vou abrir às 9 horas. Eles vão receber com 2 horas de antecedência para, né, privilegiar o pessoal que está realmente mais interessado a ter uma vantagem aí, para de repente, né, não correr o risco de esgotar a arte que ficou, né, mais interessado e tal. Não tem muitas unidades. E eu realmente, como é a primeira vez que eu estou abrindo, né, normalmente eu faço assim, esse esquema para os alunos, né, das turmas novas, dos cursos e tal. Mas como é a primeira vez que eu estou abrindo a venda de prints, eu não sei como é que vai ser. Eu acho que, na verdade, pelo que eu estou sentindo, tem mais
gente, né, interessada, porque além do meu público, que normalmente é de tatuadores, aprendizes e tudo mais, tem público que também seria de clientes, apreciadores, né, de arte, de modo geral. Então vai ser uma experiência interessante. Se você estiver interessado, link tá aqui na descrição do vídeo, tranquilo? E aí, cara, vamos lá, vamos falar sobre cada uma delas, beleza? Eu vou fazer uma coisa diferente. Eu não vou falar primeiro primavera, depois verão, depois outono e depois inverno, tá? Eu vou falar primeiro sobre essa arte aqui, que é a arte do outono. Por quê? Eu vou botar na ordem que eu desenhei. E eu não necessariamente me preocupei em fazer seguindo a ordem, primavera, verão, outono, inverno. Eu desenhei primeiro a que eu tava mais na cabeça na hora, que eu tava com as ideias mais prontas, mais consolidadas, tá? Então esse projeto começou por essa arte aqui, beleza? Por essa arte do outono. E aí o que eu queria, tá? Por que eu comecei com ela? Porque me veio, assim, eu já tinha tido a ideia de fazer um projeto de prints, né? E aí eu pensei, quantos vão ser primeiro, né? Quantos vão ser nessa família? E depois qual vai ser o tema principal? Então imediatamente eu pensei na questão das estações do ano. E aí eu já meio que defini que iam ser quatro, beleza? E por que que eu pensei nisso? Porque eu tenho essa arte aqui, minha, eu vou botar aqui na tela, que é um desenho que eu fiz há uns 4 para 5 anos atrás para uma cliente. É uma arte que ela trouxe referências de Art Nouveau e ela queria representar, na verdade, era o, né, era o signo de Virgem, mas com uma roupagem mais, né, subjetiva, mais com a estética Art Nouveau e tal, mas tudo, enfim, tinha todo um conceito. E aí eu fiz essa arte e eu gosto dela até hoje, assim. Acho que foi umas artes que foi mais bacana assim, de fazer no meu momento mais inicial, né, assim, e tal. Então, o que acontece é que eu fiquei com esse cabelo dessa personagem na cabeça desde muito tempo. E era uma coisa que eu sempre tive vontade de revisitar, de fazer uma reinterpretação dessa arte, uma nova versão, com a minha linguagem mais atual, com a minha técnica mais atual, enfim, né? E aí, quando eu pensei em outono, imediatamente veio esse cabelo na minha cabeça. Porque as cores, né, das folhas secas, elas variam em tonalidade de amarelo até vinho, né, vermelho meio amarronzado, assim, e tal, laranjas, né, quando a gente pensa naquele chão cheio de folhas secas, né, lógico, depende, né, do país, do clima e tudo mais, mas é uma estética que eu queria trabalhar e que eu achei que eu podia aproveitar essa ideia desse cabelo para construir essa personagem. Então, por isso que ela foi a primeira que surgiu, foi a primeira que saiu. Então, aí foi o pessoal que tá falando. Bruno falou aqui no chat que o áudio tá zoado. Me confirme aí, galera. Tá muito ruim. Tá ruim pra caramba aí que o pessoal tá falando. Ultimamente tá meio complicado. Vamos ver se melhora e aí vocês me falam, beleza? Então, vocês não estão conseguindo ouvir. Deixa eu ver. Estão. Como que tá? Tá baixo? Tá chiado? Porque aqui tá aparecendo tudo direitinho pra mim. Isso é que dificulta a minha vida aqui. Se tiver dando para ouvir, eu vou dar sequência e depois eu resolvo, porque senão vai ser complicado. Mas falem aí para eu saber. Que demora uns minutinhos para aparecer, demora tipo um minutinho para aparecer aqui no chat. Aí eu vou ver o que vocês falaram, beleza? E vou tá picotando um pouco mesmo. Show, já vi aqui que o Júlio falou. Tá, bom. Picotando. Eu acho que tá dando pra seguir nele. Cara, tá meio esquisito. Eu juro pra vocês que eu vou dar uma entendida aqui no meu equipamento, porque ele tava direito e do nada ficou ruim numa das últimas lives. Aí parece que tá bom, mas aí quando começa ele muda sozinho. Então, bom, vamos esperar pra ver se ele muda, né? Se dá algum jeito e tudo mais, porque senão acho que não vai dar muito. Mas vamos lá. Eu tava falando aqui do outono, né? E aí veio esse lance do cabelo e tal que eu falei, e aí eu comecei a procurar referências. Né? Comecei a procurar referências e tudo mais, e aí eu fui direto no Art Nouveau, né? Lógico, foi a referência original e eu achava que tinha muito a ver com essa linguagem. Eu gosto desse estilo mais clássico. E a ideia era pegar uma dessas pin-ups assim, né? Mas dessas mulheres do Muxa e tentar interpretar de uma forma um pouco mais atual, né? Nessa linguagem mais que tem mais a ver com a minha linguagem de trabalho e tudo mais. E aí, essa foi uma das referências que mais me marcou assim, quando eu estava pesquisando, pela posição do braço, né, por esse lance,
Porque assim, tem, o Musch ele trabalha muito com painéis verticais, né? Isso foi um dos motivos pelo qual eu escolhi também fazer vertical, porque como o objetivo, né, das peças de Art Nouveau era muito ficar, a arte ficar acessível para a galera e tudo mais na época, assim, ser uma coisa menos galeria, era muito comum ter esses painéis assim, né? Esses painéisões que a galera usava para decorar. E aí eu pensei que se for vertical, além de ser uma estética que eu já acho bacana, que fica bem charmosa, interessante, dá para botar vários lado a lado e dispor assim na parede. Então, como vão ser quatro, se eles fossem mais largos, ia ocupar muito espaço. E eu queria que tivesse um tamanho bacana para ser visto, assim, não ser uma coisa que tem que chegar muito perto, né? Então, foi essa escolha, assim, né, do formato. Aí, beleza, tá. Essa foi uma das primeiras referências, por causa do lance da posição, né, da mão que eu falei. E aí, eu fui pedir para a Luma, todas as artes, né, a Luma, minha namorada, ela posou para mim para eu pegar a estrutura da anatomia e o enquadramento que eu queria dar do corpo, já queria ter bem mais corpo do que eu costumo trabalhar, né? Se você pensar em projetos de tatuagem, é muito raro eu fazer com o trabalho o corpo da personagem aparecendo até abaixo da cintura, porque vão ser projetos muito largos que eu possa realmente colocar muito detalhe, lapidar muito, né? Normalmente a gente foca mais no rosto, né, para encaixar melhor, para poder mostrar bem, os detalhes do acabamento e tal. Então, ter mais área para trabalhar e esse raciocínio que sai da pele, né, da anatomia, que distorce e tal, vai para um plano, já era, né, algo que me permitia trabalhar, com mais esse sentido do corpo e essa movimentação, essa, tudo, né, não só o rosto, mas usar todo o corpo para criar alguma coisa. E aí, a gente foi escolher uma pose que remetesse, combinasse com aquela ideia da referência original, né? Voltando aqui para vocês darem uma olhada. Então, o lance é um braço, que, né, eu escolhi colocar mais para trás, porque ele, eu fechei mais, isso tudo foi pensado, né? Porque se ele ficasse mais aberto, que nem dessa personagem, ou ia cortar, ou ele ia ficar mais reduzida. Então, vocês vão ver que eu fechei um pouco mais o braço, né? Botei para trás, que a gente já pega o efeito vertical, e como eu tinha entrado numa outra pira, que além das estações do ano, eu ia relacionar com um elemento, né, dos elementos mágicos, né, elementos naturais, terra, fogo, água e ar. Aí qual foi a minha parada? Eu fui na simbologia das coisas, né, e eu fui representar cada um desses objetos, desses elementos, em um objeto. A adaga no ocultismo, ela sim pode simbolizar o ar, né? Tanto que o naipe de espadas, por exemplo, o naipe é associado ao ar, né, nas cartas. Então a gente pegou uma adaga, um punhal, e eu dei lá para ela segurar e posicionei e tal. E lembrando que esse trabalho, assim, é tirar várias e várias fotos, né? Assim, pegar e aí, tipo, testar o ângulo da câmera, em qual altura que o celular tem que estar. Para o observador, ou seja, o desenho, como vai ficar, a pessoa que está observando, ela vai estar mais abaixo da personagem, mais acima da personagem, ou seja, é como se você estivesse olhando para ela um pensamento preliminar quando você vai criar a composição pelo menos para mim, é entender, né, em que posição ela está em relação ao observador, né, o olho do observador. Então eu queria que ela estivesse sendo vista bem de baixo, assim, que ela estivesse com um queixo mais levantado, olhando meio para baixo, assim, e tivesse né, com um olhar mais assim, tipo, de carão mesmo, né? Ó, tô vendo aqui vocês falando, né? O Gabi também falou que tá com problema no áudio. Eu vou tentar mudar mais uma vez, tá, galera? Vamos ver se vai, se melhora, porque se, tá foda. Vamos mudar mais uma. Senão eu vou ficar parando, porque aí também eu não consigo nem falar com vocês, mas eu vou tentar, vamos lá. Só um minutinho, vou adicionar de novo aqui. Bom, eu tentei mexer aqui. Se melhorou, vocês me falam aí, beleza? Eu deletei o canal de áudio, adicionei de novo. Eu não vou tentar realmente muito mais, porque eu acho que vocês estão conseguindo ouvir, né? Mas vamos ver. Ai, que bom que melhorou. Tá bom. Quem acompanha aqui sempre viu que nas últimas uma ou duas lives teve esse probleminha. Não é algo que tem sempre, mas vamos lá, eu vou descobrir melhor esse programa aqui. Sempre que eu tenho que mostrar muita coisa, é elaborado, né? Vocês têm ideia do painel de controle aqui que eu tenho. Pra vocês terem ideia, eu tô com dois monitores cheios de
de parada aqui na minha frente. Mas vamos dando sequência aqui. Eu estava falando da posição do observador, e isso é uma coisa que eu levei para todos os prints, todos os projetos que eu faço, mas esses prints especificamente, que é o corpo todo, isso começou a ser mais relevante. Não era só o ângulo do rosto, né? Mas como que ela vai se impor na expressão corporal. Então eu queria, né, dar intenção para cada uma das personagens, dar personalidades diferentes, associar conceitos estéticos diferentes. O outono, como eu associei ao ar, por causa do cair das folhas, ao vento e tal, enfim, eu também fiz uma relação mais, né, simbológica em relação a isso. O elemento ar fala muito de mental, né, de raciocínio e tal. Então eu quis dar uma cara de carão, uma pose de carão, assim, de como quem tem muita segurança e de quem é tipo assim. É confiante, acho que é uma questão de confiança por causa de uma questão de força, né, tipo, mental, de ser uma pessoa centrada e tudo mais. E a adaga, eu queria deixar ela meio solta, assim, na mão, com uma coisa meio, tipo, dar uma leveza na maneira de segurar. Não queria que fosse ameaçador, né, e nem, tipo, uma parada de tensão, não. Eu queria dar uma leveza, né. Então, foi tudo isso foi pensado. Aí, beleza, né, comecei a rascunhar e tal, não sei o quê. E aí, eu peguei uma outra referência, do Muxa também, que era, primeiro, com relação às cores, né? E uma curiosidade é que essa primeira, eu fiz toda a estrutura do corpo, em cima aqui da foto, como se ela estivesse nua, como se fosse um manequim, né? Todo liso. Aí eu pensei, depois eu decido o que eu vou fazer. E eu comecei a fazer os mapas de luzes e sombras, que nem vocês estão vendo ali, né? Da divisão. E nessa, não é uma regra em todos os prints, eu vou falar sobre isso, mas nessa especificamente, eu optei por fazer uma estética bem flat, que nem eu faço nas tattoos, né? De uma divisão, uma linha mais clarinha, dividindo a área de sombra e luz. E depois tudo tipo, mais ou menos dividido em duas áreas. Claro, escuro, lógico que na sombra eu dei um tratamento e tal, mas você vê, ele tem basicamente duas divisões na pele ali, né? Então, na hora de fazer isso, eu fui mapeando toda, ela era tipo um manequim, toda lisa. E eu pensei, pô, mas tá muito. Primeiro, acho que tá pobre, tá faltando mais adereço, adorno e tudo mais. Né? Já tinha estrutura, posição. E segundo, eu preciso dar um contexto maior para cada personalidade, uma personalidade maior e tudo mais. E aí essa referência aqui, tá? Essa referência aqui, ela não só trouxe mais uma questão da paleta de cores, como uma ideia de fazer um tecido sem textura. Vocês vão ver que os outros prints, todos eles têm a roupa, tem algum tipo de detalhe mais. Né, mas assim, cada um vai para um lado, tipo de adorno, tipo de cultura, tipo de estética. Nessa, eu pensei, um vestido liso básico, como essa referência, que ele só tá ali se dispondo sobre o corpo. Eu fiz uma atualização porque eu não queria essa estética muito clássica, né? Então é como se ela fosse uma pessoa contemporânea, moderna, dos tempos de hoje, desenhada, reinterpretada no ar no voo. E aí eu fiz como se fosse um vestido branco, um vestido de tecido mesmo, algodão, né, leve, assim. Até por ser essa coisa. De ser leve, né, ter a ver com vento, assim, de ter um caimento, né, e tal, enfim, de ser mais solto. Então essa foi a minha ideia, né? E aí, beleza. Peraí, deixa eu ver aqui que alguém fez uma pergunta. Júlio Faccioni pergunta assim: você já pensou nas paletas de cores com relação às estações do ano ou algo mais constante? Então vamos lá, tá? Tentar entender que isso. Ah, contrastante, agora sim. Beleza. Eu pensei com relação à estação do ano, mas eu fui pensando na medida que eu fui fazendo. Então, por exemplo, eu defini. Ah, só respondendo aqui o Felipe, né? Foi mal, cara, o áudio tá meio esquisito mesmo. O Franklin também falou. Tô tentando resolver, mas tá difícil a gente estar dando sequência assim. Mas vamos lá. Com relação à paleta de cores, tá? Eu sabia que cada um ia ter uma temperatura, cada um ia arremeter, até porque a gente tem isso muito nisso. Tipo, inverno é frio, né? A maioria das vezes é muito difícil fugir disso. O verão é quente, mas eu tentei subverter isso de algumas formas. E foi meio que acidental e proposital nesse caso eu ter feito o outono com esses tons de laranja. Eu sabia já de antemão que na hora que eu chegasse no verão, isso ia ser um problema para mim. Porque eu já ia ter usado cores quentes pra caramba nessa arte. E de propósito, na hora de que eu estivesse fazendo essa aqui, que eu estava fazendo essa aqui, que foi a primeira, eu já fui pensando de antemão sobre isso e contrastando, né, esse cabelo com tons mais frios. A roupa, né, o vestido dela, todo em tons de azul e verde, bem clarinhos, que eu queria dar essa esfriada no resto. O fundo eu
deixei para os roxos. Então eu deixei o cabelo saturado bem destacado, porque é uma coisa que eu queria brincar, né, nessa estética. As folhas secas, fazendo uma relação com os tons do cabelo, mas vibrando um pouco menos. E dei uma esfriada no resto. E eu sabia que isso ia ser um problema no verão, porque tinha muito laranja aí, mas eu falei, depois eu resolvo, é legal porque eu vou ter que pensar fora da caixa. Então, às vezes, eu dou essa. Assim, tem um plano como um todo, mas deixo pra, né, pra pensar nisso, meio que sabendo por onde eu vou, sabendo as opções que eu tenho, mas nem tudo. É legal também me permitir essa liberdade, porque acontece, se eu fosse, nesse caso aqui, são quatro, né? Se eu fosse organizar tudo e tal, beleza, ia sair tudo muito no mesmo traço, mas eu ia perder a oportunidade de brincar de formas diferentes, que são igualmente prazerosas, mas diferentes abordagens em cada um. Que eu queria que tivessem, né, personalidades individuais e tal. Então, por exemplo, o baralho cigano que eu tô fazendo agora são 36 cartas, e eu quero que seja muito mais integrado todas as cartas, todas as estéticas. Então, eu tô estudando, esboçando, vocês, alguns devem ter visto, eu tô esboçando todas as cartas primeiro, cor, tudo mais, pra depois finalizar. Nesse caso aqui, não. Eu fui fazendo uma por uma. E aí, Lipe? Tranquilo? E aí foi isso, né? Então, eu fiz, né, no caso do outono aqui, levando isso em consideração. E aí, beleza, o primeiro foi o outono. Aí o que acontece? Eu tinha a opção de ir pro verão, né? Como eu falei que seria outra laranja, para eu ter que resolver logo e tal. Mas por acaso, na época que eu terminei, assim, e fui começar outra, eu tava assistindo, reassistindo, né, maratonando com a minha namorada, Avatar Korra. Na verdade, a gente viu o Avatar e coincidiu que tá começando o Korra, né, na hora de fazer essa arte. E aí, cara, é tudo, né? Ela vem do país da nação da água, ela mora no gelo, é tudo sobre, tipo, todas as ambientações, assim, muitas delas, tudo bem que tem a cidade central, mas também muitas ambientações são na neve e no gelo. E eu fiquei com isso, eu, tipo, pô, cara, já tá muito pronto aí essa estética, tipo, eu tô vivendo ela nesse momento, né? Eu tô imerso nessa estética de gelo, então acho que eu vou fazer o inverno, né, nesse momento pra aproveitar que eu tô nessa energia. Então, assim, eu gosto também de deixar, né, fluir de acordo com as coisas que acontecem, que estão me influenciando, porque na hora que eu vou me expressar, eu fui com muito mais prazer fazer sobre o inverno, porque eu tava muito, com perdão do trocadilho, muito fresco, né, com a estética de gelo na minha cabeça. Então, foi muito bacana. E, assim, foi um pouco de coincidência, mas não foi, porque é aquilo, né? Acho que no fazer artístico a gente vai direcionando as coisas que a gente se relaciona simbolicamente, esteticamente, pra estar na energia, pra estar em sintonia, vai consumindo aquilo, serve de estudo também. Então, cara, desde o começo eu tinha muito certo que, eu queria que essa personagem, ela de alguma forma remetesse a Korra. E eu me preocupei muito isso na caracterização dela, né? Vocês verem que ela usa, né, um prendedor de cabelo parecido, tem uma mecha parecida ali e tal. Então, como a Korra, ela é uma esquimó, né? Ela é como se fosse uma esquimó no mundo dela, eu fui pesquisar referências justamente disso. Né, da cultura esquimó e tal, e elas têm essa coisa do cabelo preso, enfim. E tem uma questão também de tom de pele. Eu já fiz questão que ela tivesse um tom de pele mais escuro, que aquela coisa tipo, né, eles têm todos os tons mais morenos e tal. Então, que tem uma vibe bem indígena, né? São tipo índios das neves, mais ou menos, assim, né, bem tribal. E ao mesmo tempo, eu tinha muito, como a gente está falando de gelo, de neve e tudo mais, de inverno, eu tinha muito certo, assim, a primeira coisa que eu pensei é, cara, eu preciso explorar a aurora boreal, porque eu sou apaixonado, porque esteticamente é do caralho, e aí já tinha muito certo na minha cabeça que teria essas luzes mágicas no desenho. E mais do que isso, né, a presença de uma aurora, a presença de uma luz mágica, ela permite explorar efeitos de pintura digital, que é essa coisa desse brilho e tal, que é bem diferente do que vocês podem voltar aqui e ver dessa estética flat do outono, né? Como eu falei, então, o outono é degradê chapado. Eu até fiz uns volumes mais caprichados ali no vestido e tal, mas é muito diferente, né, a abordagem. E é justamente isso que eu falei das liberdades individuais. Tentar manter uma coesão de traço, de projeto. Mas esse aqui, cara, quando eu comecei, eu já sabia que eu ia pirar no brilho, que é outra, né, uma outra abordagem, uma outra estética, e que também me permite fazer efeitos de pintura digital que eu curto e que eu preciso, às vezes, me segurar numa tatu, num projeto para pele, porque não dê para fazer um monte de efeitos como esse. Mas muitas vezes tem coisas que são limitadas pela aplicação na pele, que na pele, né, tipo assim, não permite fazer certas coisas, que não
o digital eu posso ir aonde eu quiser. Então eu posso fazer um monte de nuances, de outlines com degradês de tom de azul ali perto da mão dela, que eu não sei se vai dar para ver, mas tipo, vou botar aqui um closezão grosseiro. Tá? Então, ó, vários. Lógico que na tatu eu posso vir, ter todo cuidado de fazer o degradê dali e tal, mas no projeto às vezes não é viável, dependendo da escala principalmente, né? Teria que ser um fechamento para eu ter esse nível de apreço com acabamento, do degradê, da cor da linha e não sei o quê. Então não é toda hora que eu tenho a oportunidade de explorar tanto esse rebuscamento, no digital eu posso ir longe, eu posso brincar, posso pirar com esses efeitos que eu sempre consegui, que eu sempre curti fazer, né? Enfim, era uma oportunidade nova de estar brincando com toda a pira, assim. E aí, beleza, né? Então, isso foi a primeira coisa que eu defini, assim, a aurora boreal. Aí tá. A outra coisa, né, é a paleta de cores. Então, a gente parte aí do verde turquesa, verde, ele tá entre o verde e o azul, né, ali, bem vibrante. E aí tem umas outras, eu fui pesquisar algumas referências de neve e tal, e tem esse mais pro azul que mistura com uns cinzas, uns tons de cinza. E aí, cara, isso pra mim chamou muita atenção. Porque, beleza, azul, frio e tal, mas se você joga uns cinzas, você faz com que o azul ele seja mais vibrante aonde você deixa ele puro. E aí isso enfatiza, ajuda a enfatizar o lance da luminescência que eu queria dar. O cinza mantém tudo, né, nas paletas frias, mas eu crio também uma diferenciação entre aonde é mais a luz mais mágica, a luz mais acentuada e tudo mais, e permite, né, dar ênfase a isso. Então essas foram as referências de tons, né, e vocês vão ver que tem, né, e aí também na hora de colorir e tudo mais, eu fiz questão de deixar a aurora um pouquinho mais verde e o cálice um pouquinho mais azulado, para também dar uma diferenciação de figura em fundo e algum tipo de intensidade. Né, criei uma hierarquia como se esse azul tivesse mais, né, aceso. Na verdade, eu só deixei ele mais vibrante, mais puro, enquanto tem uns degradês mais misturados ali no fundo. Mas também foi legal para separar um pouco uma coisa da outra, né? Dá a impressão que a luz mágica, que talvez esteja ali no céu, na taça ela está mais concentrada, mais energizada. Então tem muito disso também presente, tá? Vamos lá. E aí, outra referência não. E aí a gente chegou na parte modelo, né? Eu, por acaso, eu tinha um poncho aqui em casa. E aí eu pensei que nessa coisa de neve, de frio, seria legal botar uma parada mais agasalhada. E, pô, como a gente tá falando de magia, de ocultismo e tudo mais, né? A oportunidade de fazer um capuz tem tudo a ver, né? Mago, bruxo, tudo mais. Enfim, aí eu comecei a pirar na ideia de ter um capuz, peguei meu poncho pra ver o que saía, tá? E aí foi mais. A gente fez vários testes de pose também, e aí essa foi a que me agradou mais, porque o objeto que eu escolhi para representar, né, a água, que eu associei ao inverno, o elemento da água, é o cálice, né? Até no baralho, copas também, né? Cups é o cálice, né? O copos, né? Enfim. E aí. Beleza, a gente testou assim, uma mão só, mais de lado, igual a do outono, mas eu cheguei à conclusão que essa vibe mais frontal, mais simétrica, assim, olhando para a câmera, ela daria uma coisa mais formal, essa coisa de ritualística, de você estar com a postura, né? A outra, ela tá mais relaxada, assim, ela tá mais, tipo, solta pelo ar. Mas como inverno, né, a água ela fala de emocional, de aspectos emocionais, né, de sentimentos, intuição. Então eu queria fazer uma coisa mais ritualística, mais cerimonial, tá? E aí eu optei por fazer assim, né? Eu optei por fazer assim. A gente também regulou o lance da altura da câmera, mais de baixo, mais de cima. E como um todo vocês vão notar que na maioria eu boto do meio para baixo a câmera, o espectador, para nem que seja um pouquinho, você vê como se fosse mais de baixo. Por quê? Porque aí as figuras elas ficam mais imponentes. Quando você vê uma figura que está vindo de cima e você está de baixo, ela, né, é um ângulo como se ela estivesse se sobrepujando de alguma forma. Essa ela está mais de frente, mas a do outono ela está mais, né, mais um pouco mais de cima, e a do verão também. Só a primavera que eu dei uma rebaixada. E isso também é pensado, também é intencional, né? Então, beleza, a gente tinha aqui o poncho, tá? E aí, eu fui pesquisar algumas coisas de texturas, né, de listras, de padrões e tal.
E aí eu tomei uma liberdade de fugir dessa estética necessariamente das roupas dos esquimós. Eu comecei a misturar as diferenças. Então eu falei, ela vai ter uma cara da etnia esquimó, né? As feições, assim, né? Os jeitos e tal. E aí, beleza. Né? Mas eu falei, não preciso ficar fixo nisso. Eu posso ir pensar, já que eu estou usando um poncho de referência, deixa eu ver os ponchos. E esses ponchos que eu procurei, né? Eles são todos, pelo menos eu procurei, né, no Google, por padrões, de ponchos bolivianos e tal, porque lá a galera usa muito, é cultural e também tem origens indígenas, ancestrais, né? Muito forte. Então eu fiz uma associação bem louca entre uma mistura de uma estética esquimó com uma estética meio indígena boliviana, assim, né? Uma coisa nessa vibe, para os padrões. E um acabamento que vai além disso e vai com uma coisa que parece uma costura mais refinada, como se fosse um hobby de um mago, de um feiticeiro, né? Então, como eu falei, fazendo parte de um culto, de uma cerimônia, alguma coisa assim, tá? E aí por isso que eu, né, fui para esse lado. E aí a última referência que completou, que coroou, foi Journey. Para quem conhece, é um jogo, né, muito bacana, que fala sobre uma espécie de, né, de jornada, como o nome diz, de uma entidade que está buscando suas origens ancestrais, tem muita simbologia envolvida e não sei o quê. E aí os padrões das roupas são muito bacana. Sacou? Os padrões, não sei, assim, esse personagem aqui, ele já é mais, tipo, como se fosse evoluído no jogo, né? Ele muda as cores e tal. E essa referência desse cosplay, cara, eu achei do caralho. Então, teve muita influência dessa coisa dos padrões mais geométricos, né, e tal. Vocês vão ver que eu segui essa coisa das listras centrais, que eu vi muito nos ponchos, né, que faz um triângulo, tá? E, ao mesmo tempo, eu usei essas paletas e esses geométricos, assim, que eu fui lá no Journey, fui lá em algumas outras coisas. Tá. Então você vê a mistura de símbolos e recompensas que eu e referências que eu fui associando para montar essa. Essa foi um pouco mais cheia de quebra-cabeça, assim, pegar de vários lados do que a anterior, né? E aí eu fui rascunhando, fui estruturando, fui fazendo essa paleta de cores, e na como eu falei, na hora de fazer as luzes, eu me permiti mais fazer uns efeitos de degradê e fazer com que a sombra e a luz ela fosse mais passagens mais graduadas, menos flash do que anterior. Ainda assim, como eu ainda pretendia manter alguma coerência entre elas, além do próprio traço, eu uso o mesmo recurso, né, da pele, de dividir as camadas e tal, mais geometrizadas, marcar mais as linhas, só que eu permito fazer uma variedade um pouco maior de nuances. Ainda que tenha uns recortes, você vai ver que até cortar no capuz, eu caprichei um pouco mais na profundidade da sombra e tudo mais. Então, beleza, tá? Esse foi o raciocínio aí pro inverno. A última coisa para coroar ele é que eu tentei botar uns flocos de neve. E aí isso foi pensado também para combinar com outro, porque no outono eu comecei com essa pira das folhas em primeiro plano desfocadas. E foi uma coisa que eu curti muito fazer, que também na tatuagem ia ser muito complexo fazer na pele. Dá para fazer em alguns casos, mas assim, não assim com tanta liberdade em qualquer projeto, como eu falei. Então, como eu já tinha aberto essa premissa aqui de explorar o desfoque do elemento em primeiro plano, meio borrado, como se estivesse caindo e aquela coisa passa na frente da câmera, né, e dá uma borrada, beleza? Então eu fui, né, na neve, já estava nesse contexto aí e pensei, pô, então eu posso fazer os flocos de neve caindo e dar essa borradinha. Então foi isso que eu fiz, deu uma ambientada, assim, né, dessa sensação. Beleza? Então isso foi para coroar, foi o detalhezinho final, assim. E isso já abriu umas premissas para as outras artes também, né? Enfim. Aí beleza. A gente vai entrar no verão, né? Então agora eu vou falar dessa arte aqui. E olha que bacana como as coisas vão se conectando. E eu falo muito, vocês devem ter visto, né? Eu falo em vários, né, conteúdos sobre o olhar do artista nunca desligar, sobre você estar sempre processando tudo que chega e absorvendo alguma coisa daquilo. Lembra que eu estava vendo Avatar e que estava, né, na parte da Korra, e aí eu fiquei muito com esse lance da neve e tal. Antes de chegar na Korra, na fazenda do Aang, eu tinha tirado umas fotos da TV, tá? Eu estava vendo, aí eu vi essas cores, eu pausei na hora e tirei várias fotos. Eu falei, cara, essa paleta de cor é muito foda. E eu já tava começando a trabalhar na ideia dos prints na cabeça há um tempão, né? Um mês antes, mais ou menos. E aí eu fiquei com essa ideia na cabeça de fazer algo diferente, né? De fazer algo que não fosse o sol do meio-dia, quente do verão, que é muito clichê, né? E aí eu comecei, eu já tava com essa ideia de fazer, eu já tinha meio que, assim, a única coisa que eu tinha decidido no verão é que eu não queria fazer um sol do meio-dia. E aí, quando eu vi isso no Avatar, esse cenário,
Imediatamente eu tirei a foto e pensei, cara, vai ser essa a solução, vai ser esse tipo de abordagem, porque o deserto ele também passa muita ideia do calor, né? Então eu pensei, mesmo no entardecer, pode ser um entardecer quente, de um dia quente de verão, um entardecer que você sente que mesmo que a noite esteja caindo, ele tá, né, abafado e tudo mais. Então foi essa minha premissa quando apareceu esse cenário ali. Apareceu uma. Foram várias cenas dentro desse cenário, né? Então eu fotografei mais de uma abordagem. Por exemplo, aquele era mais abundante. Esse aqui, o céu já está mais escuro, já caiu mais à noite, mas ainda tem ali. Peraí que deu um errinho aqui. Mas ainda tem lá no horizonte, tá? Essa. Só um minutinho, galera, rapidinho. Só um minutinho, peraí. Deixa eu só pegar uma imagem aqui que deu ruim. Show. Ela tava com uma animação aqui. Beleza. Beleza. Aí, seguinte, essa aqui, né? Essa aqui que eu queria mostrar. Essa aqui, ela já tava com menos laranja no horizonte. Então, eu também basei por essa, porque como eu queria que não tivesse o sol forte, né? Eu fui deixar mais céu azul, justamente porque o azul faz um puta contraste com o laranja, tá ligado? E aí o laranja, ele fica muito mais vibrante onde ele tá presente, por eu ter esses azuis ali. É importante nesse caso, né? Então foi daí que eu tirei, sabe? Tipo, tava passando o avatar, eu fotografei, guardei no meu celular, eu pensei, cara, daqui a, sei lá, algumas semanas, quando eu estiver pensando no verão, eu vou usar isso. E era a única coisa que eu tinha para começar esse projeto. Tá. Outras coisas que eu fui absorvendo ao longo dessas semanas, né? E aí, como sempre, né, eu falo que enquanto eu tô fazendo outras coisas, né, eu tô prestando atenção em tudo que chega a mim. E aí eu comecei a pensar, bom, né, se é uma coisa de deserto que eu quero dar, pô, deserto tem muito tipo, né, Saara e tudo mais. E aí eu comecei a lembrar que como eu já tinha tido a ideia de fazer esquimó, né, do inverno e a outra do outono já era bem europeia, né? Bem padrão europeu. Pô, eu preciso de mais variedade. Eu gosto de abordar diferentes estéticas, diferentes culturas. Então, eu pensei em ser uma estética mais africana, porque também tem um contexto tribal, mágico, ocultista muito forte, né? E são signos muito carregados de exuberância e tal. E aí eu comecei a pensar nessa questão, tipo assim, primeiro, variações de tons de pele negra, que fica bem interessante, né, de você abordar vários degradês legais, trabalhar. E segundo, a entidade em si. Como tem essa coisa muito forte de entidades ancestrais ligada à cultura africana, né, é a oportunidade de fazer uma figura que, diferente do outono, que é uma mulher casual, contemporânea, que está praticando magia ali com a adaga dela, e diferente do inverno, que é uma, sei lá, parte de uma ordem, uma sacerdotisa que está ali realizando uma cerimônia, essa aqui ela seria mais uma entidade em si, ou alguém incorporando uma entidade. E aí eu pensei, justamente, como eu pensei que seria incorporando, porque tem a ver também com a cultura africana, muito esse lance, né, nas religiões de matriz africana tem muito a incorporação, eu pensei, vem pronto na minha cabeça assim, a ideia do sol estar tá representado como algo que está um halo dourado em volta na cabeça dela. Isso resolveu um problema que era, pô, se tivesse no entardecer e tal, pode não ficar tão claro que é verão, que tem sol, né? Solta muito na cabeça das pessoas. Eu pensei, puta, eu posso resolver simbolicamente. Botar ela como uma entidade que tem esse halo em volta, que remete até, né, essa coisa de ser santo, ser sagrado, né? Ter uma luz divina em volta, mas de uma representação mais gráfica, mais simbólica, né? E aí eu fiz uma mandala. E essa mandala, por ter essas pontas que eu escolhi colocar, né, ela remete bastante, pelo menos na minha cabeça, aos raios de sol. E aí eu acho que como tem o fogo, como tem o laranja, e aí esse raio de sol ali, né, essa mandala, já fica bem ali representado toda a estética simbólica que o verão, né, que podia colocar. E aí, beleza, eu fui pensar na personagem em si, né? A personagem, cara, como ela, eu tava indo para esse lado africano e de entidade, aí eu fui misturar com outras referências, beleza? Eu poderia fazer, né, alguma entidade de candomblé, mas eu não queria fazer. Nunca gosto de. Não é que eu não gosto, eu adoro também, mas assim, como era algo muito autoral, eu não queria representar uma entidade que já existe. De nenhuma delas eu fiz, né? Então eu pensei, vou cruzar referências. Aí eu pensei, pô, uma figura africana que tá muito na minha cabeça, que se comporta com, né, uma entidade ancestral, que eu acho foda, é a Caixa de A Rainha dos Condenados, né, que são uma série de livros da Anne Rice,
para quem conhece aí. E, cara, ela tem essa coisa de se comportar meio misterioso, esse olhar meio etéreo e tal, pá. E eu queria passar um pouco isso nela também, né? Então eu tentei dar uma imponência, de novo, né? Aquele lance da postura do corpo, da expressão corporal e tudo mais. Então essa era a minha referência principal de vibe, de energia, assim, da personagem. E na hora de pedir pra Luma posar pra mim, eu escolhi também uma pose central, e aí eu já começo a pensar no conjunto. A pose central aqui, vertical, né? Eixo vertical. Aqui nesse print, ela conversa com o do inverno. Então já faz uma dualidade, inverno e verão, que para mim faz sentido essa dualidade entre o inverno e o verão, ao mesmo tempo que a outra seria primavera e outono, né? Então, já que a do outono é mais solta, assim, é mais fluida, eu deixei a da primavera para ser mais assim também. E já que a do inverno já era muito vertical, eu pensei na do verão assim. E aí ela tem essa coisa bem também de postura, né, que é bem imponente. E aí eu botei essa aqui, é bem vista de baixo, a câmera tá ali bem na região do meio da barriga dela para baixo, né? O observador, você vê ela queixo levantado e tal. E essa especificamente, mais do que as outras, eu peguei uma luminária e posicionei bem abaixo da câmera aqui, bem vindo de bem, né, quase aparecendo na foto, perto da mão ali da Luma, para simular o efeito de toda a luz que estaria saindo dessa vela e batendo em tudo por baixo, embaixo da mão dela, embaixo do queixo dela. E como que isso vai influenciar na luz que vai estar ali, né, do corpo, na luz, enfim, de tudo isso, da anatomia. Então esse foi um estudo de luz também um pouco mais elaborado, assim como do inverno, do que as outras, do que o outono, do que a primavera. E eu achei que, como eu pensei em fazer essa dualidade, essa dupla, né, duas duplas, então combinou legal. Como essa tem a chama, a outra tinha a taça simbolizando a água, e eu botei uma luz na taça. Essa tem a chama. A chama naturalmente vai ter uma luz, né? Então é o outro que eu me permiti rebuscar mais esses volumes, esse tal. E aí eu pensei já de cara, a primavera eu vou deixar um pouquinho mais simples na iluminação, uma luz um pouco mais uniforme, mais flat, para combinar com o outono. Então isso foi também pensado, tá? E aí para continuar as pesquisas de referências e tudo mais, eu fui pesquisar essa questão dos tons, né? E aí a primeira coisa que me chamou a atenção foi essa referência aqui, que eu falei, cara, dourado fica muito maneiro em contraste com a pele negra. E aí como eu estou explorando chama, quente, laranja, a ideia de pegar dourados e incluir na paleta de laranjas e amarelos, para mim ela foi muito direta, tá ligado? Foi muito objetivo, assim. Então fica muito charmoso você colocar vários tons mais escuros de marrons puxado pro. Isso, olha que bacana, o marrom eu posso puxar, né, pro azul, pro violeta, para fazer uma sombra um pouco mais fria, ou eu posso puxar. Só uma moto aqui. Ou eu posso puxar para os amarelos, para os laranjas, e fazer uma luz mais quente. Então eu tentei fazer essas duas influências de temperatura na pele dela, já que ela está, né, num ambiente. Deixa eu voltar aqui para referência. Já que ela está num ambiente que é escuro e frio do céu, mas ela está iluminada por uma chama quente vem de baixo. Então eu botei como se fosse um laranja vindo de trás, que realça a cor da roupa dela, né, destaca a silhueta da roupa dela. E dá uma ideia que o sol está terminando de se pôr lá embaixo, enquanto lá em cima já está tudo escuro, né? E aí eu gostei muito dessa referência de como o dourado se comporta em contraste com os tons de pele negra, e por isso eu fui para esse lado de encher, né, de argolas douradas e tudo mais, e está dentro também, né, da estética e tal. E ainda fui mais longe e pensei no lance da maquiagem, né, corporal, como se fosse uma coisa mais de pintura tribal, enfim. Eu já tinha usado esses pontinhos, eu gostava deles, e aí eu resolvi fazer não só nela, como em volta da mandala, que eu acho que combina e casa legal, como se fosse, né, parte de uma mesma estética de linguagens, de signos e sinais ali, né, de alguma forma. Para a roupa dela, tá? Ah, não, antes de chegar na roupa, né? Eu tava falando sobre o lance da cabeça, do sol embaixo, e aí tem algumas referências que eu peguei em relação a isso. Essa aqui ela vai uma vibe mais santo cristão, né? Que tem um halo muito redondo. Mas já passa a ideia da atmosfera que eu tava em mente, né? Já passa a ideia. E aí tem umas outras, eu nem achei a principal, mas tem uma outra aqui que também explica um pouco mais, que eu já tinha visto esse tipo de abordagem antes, e foi daí que eu peguei, que ao mesmo tempo parece algo de entidade, né? Nesse caso, se eu fechar a mandala, vai pra vibe do sol. O Mr. Léo perguntou aqui no YouTube, mano, como você faz? Você imprime e manda embalado? Assim, pra quem tá em dúvida, tá? Eu vou abrir as vendas na segunda que vem dessas artes, nos prints. Eu imprimi já uma tiragem de algumas, né, unidades. Foram algumas dezenas.
E tem uma variação, tá? Porque você manda pra gráfica, às vezes algumas vêm com os problemas, aí eu, né, tipo, é normal, você, sei lá, vem 50, umas duas ou três vêm com algum errinho, e aí, obviamente, essas eu não vou mandar pra ninguém, né? Então eu tive que tirar as né? E aí teve uma que eu pedi, fiz um pouco mais, um pouco menos, então cada um tem uma quantidade, mas eu imprimi das quatro, né? Uma edição limitada, e aí eu assinei todos à mão, com cores diferentes, tipo canetinha e tal, pra combinar com a cor da arte. E eu vou vender através da loja do Paralelo, que é o estúdio que eu tatuo, né, atendo e tudo mais. Eles abriram há pouco tempo uma loja online para todos os artistas dele venderem, né, print, camisa e tudo mais. Então eu vou colocar lá disponível, sacou? E aí eles são uma loja online, né, de produtos de arte, e eles fazem toda essa parte de logística, eles se responsabilizam por essa parte. Então eles vão embalar tudo direitinho com uma proteção de papelão para não dobrar, não amassar, mandar pelo correio, né, o frete, como qualquer compra online, calcula o frete pelo CEP e manda para vocês, beleza? Então vamos voltar aqui, tá? Pra roupa dela, essa referência aqui, cara, me marcou muito, eu achei muito foda. Como eu queria essa coisa mais tribal. Eu lembro que tem essas coisas, esses tecidos que são mais pesados, né? E eu queria dar essa sensação de que o tecido ali é pesado. Ele tem aquelas essas dobras que são mais largas e mais vincadas, mais duras. Olha a diferença, por exemplo, para esse tecido aqui do outono, que tem várias dobrinhas, que ele dá essa sensação de que ele é mole e ele vai se modelando ao redor do corpo, né? Em compensação, essa outra aqui, ela é mais dura, as placas, né? Deixa eu mostrar aqui. Aqui tem umas placas mais retas assim. Quando tem um vinco, ele é um vinco muito maior. Ele não são várias dobrinhas. E aqui na parte do saiote, eu quis fazer mais ou menos como nessa referência que eles fazem umas dobras, umas por cima das outras e tal, não sei o quê. E aí eu comecei a estudar umas estampas geométricas. Eu fiz essa aí, desenhei, gostei dela. E primeiro eu tinha pensado em fazer os ornamentos dourados ou alaranjados na roupa. Mas aí eu comecei a achar que ia gritar e poluir muito, né, brigar muito com todos os outros elementos alaranjados que já estão destacados, né, os ouros e tal. Aí eu fui testando, testando, aí eu fui reduzindo, fui deixando mais azul, menos saturado. Aí acabei optando pela borda ser preta, porque eu acho que rebaixa essa roupa, ela tá lá, ela tá presente, a textura tá presente, mas ela serve, como eu falei, pra. Olha como isso encaixou. Como o céu faz um degradê de azul escuro para laranja embaixo, né? Se fosse dourado esse detalhe, ia brigar. E aí eu inverti. Eu botei o azul escuro embaixo na roupa. Então tem uma inversão. Enquanto o azul, né, em cima está no plano do fundo, o azul embaixo está mais no plano da frente. E aí, por último, né, foi trabalhar na questão da vela e da iluminação e tudo mais. E aí, duas referências. Uma de mim mesmo, uma autorreferência, né, de um outro projeto que eu já tinha feito, também com referência à estética de matriz africana, de ocultismo e tal, e eu tinha nesse explorado aqui, né, muito essa coisa da luz vindo de baixo, pegando a palma da mão e fazendo uma divisão muito entre baixo e cima, que eu achei interessantíssimo, assim, né, muito bacana de explorar. E aí eu resolvi ir por esse mesmo caminho, já que tinha vela na hora de posicionar lá, a aluna, eu pedi para ela colocar de propósito a mão em cima, que tem essa coisa muito também, né, de você passar a mão na chama, sentir a chama, e aí era uma oportunidade que eu tinha de botar aqui assim e a luz vir bem de baixo, tá? Então isso foi pensado dessa forma também de propósito, a posição, e é uma outra referência minha também, que era uma vela que eu já tinha desenhado para um flash e que trabalha já com essa paleta que vai do laranja para o arroxeado. No caso aqui eu só joguei um pouco mais de azul, né, e tal, mas a minha ideia tem essa coisa da vela, né, muitas vezes ela é de uma cor, quando ela derrete a cera muda um pouco de cor, essa parte meio derretida, então é como se a vela fosse meio azul, meio arroxeada, e a parte derretida, quanto mais próximo do fogo, é uma cera que fica mais alaranjada. E aí foi por aí, por isso que, né, que eu escolhi essa pegada aí, beleza? Então, várias referências. Essa acho que foi a que teve maior variedade, a do inverno também teve bastante, mas acho que essa teve mais ainda, maior variedade de referências estéticas para, né, convergir para essa ideia. Então, para cada ponto que eu precisava trabalhar alguma coisa, eu ia relacionando com algo que eu já tinha observado, ou que já tinha desenvolvido na minha cabeça, ou até em algum trabalho, né? Então, isso que eu falo de criar acervo de linguagem, de ferramentas, de soluções à sua disposição, e manter isso, né, trabalhando para usar de acordo com cada, né, necessidade. Beleza? E aí a gente vai para a última arte. Tá? A última arte aqui é a do outono, né? Quer dizer, da primavera. Foi a última que eu fiz.
né? Então, curiosamente, a primeira estação, entre aspas, né, que a gente está acostumado a falar, foi a última que eu fiz. E aí é essa aqui. Deixa eu tirar as outras referências aqui da tela, tá? Peraí, papapá, beleza. Foi essa aqui, né? Esse foi o resultado da primavera. E aí aqui, cara, eu tinha um pouco mais de responsabilidades, vamos dizer assim, né? E um pouco mais de desafio. Primeiro porque eu já tinha três artes. Então eu tinha, primeiro, fazer uma que fechasse esse ciclo, combinasse com as outras, né? E dialogasse com as coisas que eu já tinha estabelecido, né? Então eu já tinha estabelecido que o outono ia fazer par com essa aqui, com a primavera, porque eu já tinha feito um par entre verão e inverno. Então isso já estava certo. Aquele lance das luzes que eu falei dela ficar menos variada, menos par, e mais limpa, mais flat, mais liso, né, e tal. E aí a vibe, a energia que eu queria dar para essa, cara, a primeira coisa que assim o que estava certo é essa. Se tem alguma para ser na luz do dia, né? No luz do dia é essa. Eu queria um céu limpo, um céu azul. Eu não queria um contraste tão duro de luz, como se tivesse aquele sol, pá, do meio-dia. Uma luz um pouco mais suave, mais difusa, mas ainda um céu azul, como se fosse tipo, né, aquele meio da tarde, como se fosse um céu ameno, gostoso, mas que ela tivesse num campo verde, né? É primavera, não tem como. O verde tinha que estar presente. Eu não explorei de propósito verde nas outras artes. Tá, eu não só não cabia muito, assim, no máximo eu poderia ter usado no inverno, mas eu fiquei no limite ali do azul passando pro verde, sem ir pro verde mais, né, quente, esse verde contaminado com amarelo. Então eu deixei tudo para essa arte. Eu sabia que ela ia ter verde, e outra coisa que eu sabia muito é que eu queria que o cabelo dela fosse amarelo e longo, porque como as outras eu fiz, né, outras estéticas, outras etnias e tudo mais. E essa aqui fala de flores do campo, que eu queria muito essa ideia de estar no campo, flores do campo. Eu pensei duas coisas, né? O cabelo louro, amarelo e tal, ele dá essa exuberância, essa vibração que é alegre, que eu acho que tem bem bacana assim de primavera e tudo mais. E combina com a ideia que eu tive. Aí, pesquisando referência e trocando ideia, principalmente com a Luma, que a gente, né, curte muito as mesmas coisas, eu cheguei à conclusão que eu queria para essa arte abordar. Essa coisa do traje mais de época, mais vitoriano, mais tipo, né, essa coisa do vestido bordado, rendado, tudo mais. E aí foi por aí que eu fui pesquisar as referências, né? Então, uma das primeiras referências que eu achei que me interessou muito foi essa aqui. Foi uma das grandes referências para esse trabalho aqui, tá? E aí, cara, foi um desafio novo. Eu nunca tinha feito renda, né, esses detalhes e tal. Eu pensei, como que eu vou fazer isso sem desenhar uma a uma? Porque se eu fizer uma a uma muito detalhado, vai perder a ilusão de ótica de que quando você passa o olho ela cria uma textura, ela não é, você não vê tão chato, tão definido tudo quando você tá, né, ali vendo um quadro e tudo mais. Então eu tinha que achar o limite entre texturizar de uma forma que eu nunca tinha feito e desenhar mais ou menos parecendo que tem um certo, né, fluidez de ornamentos, mas sem passar do ponto. E aí eu vou dar um zoom aqui na arte, deixa eu ver se eu consigo aqui para vocês verem. Tá, pera aí, deixa eu pegar aqui, vamos lá. Pronto. Você vai ver que eu usei alguns artifícios aqui, né? O primeiro você vê que esse pontilhado. O pontilhado eu vim depois, né? Antes eu fiz essas listras paralelas à borda, né? Então tem umas listrazinhas ali que acompanham o sentido das bordas, esse ondulado, né? Junto com as dobras, então eu tive que desenhar as dobras para entender que o ondulado entra e sai de acordo com os vincos das dobras. E fiz um, você viu uns salpicados de umas manchas mais grosseiras que, né, acompanham todo o bordado embaixo? Isso foi uma primeira ideia de sugerir uma impressão de que há um desenho ali, mas sem mostrar muito detalhe e tudo mais. E aí eu fiz isso, falei, bom, esse é o caminho, mas falta alguma coisa, falta uma textura. E aí eu fui nessa nos brushes, né? E tem um brush que é tipo um brush de retícula, um brush que ele, deixa eu voltar pra cá, né? Pá, pá, pá. Deixa eu só diminuir de novo aqui, ó, a arte pra gente, beleza? Pra eu poder encaixar ela de novo aqui. Beleza. Tá. Então volta pra cá. Tem um brush que ele é um brush de retícula. E aí ele faz, eu só preciso pintar e ele faz tudo uniforme, todos os pontinhos no mesmo espaçamento, como se você estivesse aplicando uma retícula adesiva. Para quem conhece aí de mangá, de quadrinho, é bem comum, né, a galera comprar uma, né, os artes finalistas comprar uma retícula adesiva, colar e depois recortar e aí fica coladinho ali preenchendo aquela textura, né? Você tem vários tipos de pontilhado, como se fosse um pontilhado mesmo, um trabalho de pontilhismo. E aí eu apliquei ele nessas regiões, deu a sensação de que tem uns tecidinhos, umas coisinhas, né? Deu a sensação de que, além desse pontilhado, você tem um certo ornamento, mas sem passar do ponto. E aí, olha,
detalhezinho, né? Embaixo aqui, ó, embaixo daqui, né, tem a renda que está lá no fundo da parte de trás. E aí eu fiz os pontilhados com azul do céu, como se ele fosse meio transparente. Eu acho que isso também ajudou a dar essa sensação, tá? Dar esse efeito. A Liane tá falando que foi uma sacada massa da retícula. Pois é, cara, assim, eu nem esperava, assim. Esse foi um que eu realmente improvisei na hora. Muitas coisas, como eu falo aqui, né, eu fui mostrando que já tava trabalhando na cabeça há mó tempão, mas eu sabia que eu ia ter que desenhar renda e não tinha pensado como fazer de uma forma efetiva, né? E aí bateu na hora, assim. Então, beleza, mais uma referência aqui, né, de roupa e tal, mas pra vocês verem, tem essa coisa da manga bufante que eu queria muito presente, que tem umas dobras muito. De novo, a diferença de cada tecido, de cada comportamento de tecido, né? Enquanto no outono é mais levinho, mais cheio de dobrinha, no verão, as paradas mais duras, mais placa de tecido grosso e pesado, né, e tudo mais, nessa aqui ela tem uma certa. Era meio mole, mas porque o desenho faz com que essas mangas sejam bufantes, ela é meio balão. Então as dobras da manga, elas são maiores, elas vão mais longe. Assim como aqui na parte da barriga dela, são umas dobras mais grossas do que na bordinha aqui, que tem várias dobrinhas, né? Isso dá uma sensação de diferença de caimento do tecido em cada, né, região, de acordo com o corte, de acordo com a costura. São detalhes bacanas, assim, de prestar atenção, que faz diferença. E aí a gente chega numa parte bem interessante aqui dessa criação, né? Todas as outras a luz era mais escura, o ambiente era mais escuro, ou era totalmente de noite, ou era no entardecer, ou era no céu nublado, que nem foi no do outono, né, que eu joguei um lilás no fundo, mas nessa aqui era uma luz do dia. Então, mesmo que eu botasse um objeto na mão dela, ele não ia emitir tanta luz assim. E eu fiquei pensando, associar o elemento terra, qual que é associar o elemento terra, né, que é o elemento da primavera que eu fiz, né, e que fala sobre materialidade, fala sobre estabilidade, né? Fala sobre riqueza, sobre fartura. E aí eu pensando, assim, conversando com a Luma, acho que estava muito certo que ia ser alguma pedra. Uma pedra, tipo, né, vários tipos de pedras coloridas e tal, cristais. Tem muito a ver, uma representação muito boa do elemento terra. A outra opção era moedas de ouro ou alguma coisa, né, nesse caso, porque o naipe de ouros, ele geralmente também pode ser representado por moedas de ouro, que está associado à terra, à fartura, né, à abundância. Mas eu quis ser mais naturalista nesse caso aqui, falar para um lado mais natureza, como era a primavera, então eu fui para o cristal. E aí, pensando no cristal, eu fui direto na ametista, né, numa joia roxa, numa pedra roxa, porque eu achei que era excelente oportunidade de eu contrastar com o amarelo do cabelo e com os verdes, que também tem amarelo contaminando ele, né, e fazer alguma cor de flor que se destaque de alguma forma de todo o resto, mas não salte demais. Então, o lilás, o violeta, de repente foi a melhor opção aí. E aí, eu tinha que escolher alguma flor para ter protagonismo, né? Para estar. Claro que ela está no meio que uma espécie de campo, com plantas altas ao redor dela, e que tivesse algumas flores em volta para compor. Até pela referência também do próprio neo-tradicional, né? Nesse caso aqui, né? Algumas referências que eu peguei. Era nessa vibe assim, né, com as flores em volta, meio que ajudando a fazer uma moldura e como se ela estivesse interagindo, né, com essas flores do ambiente. Essa aqui, e aí, inclusive essa aqui foi a referência decisiva, porque eu vi esses lírios, né, e o lírio é um elemento muito presente também, ele é uma carta do tarô, do baralho cigano, inclusive, que eu gosto, né, que eu gosto de ler. E aí eu curti essa abordagem aqui, achei que era um elemento interessante porque ele tem um desenho mais dinâmico, ele não é tipo aquela florzinha clássica que é várias redondinho, não, ele tem umas pontas, ele tem uma profundidade do copinho dele, então achei que era interessante de abordar. Eu pesquisei uma referência de lírio e tal, como na minha referência era branco e na arte também, mas aqui eu queria fazer lilás, então eu peguei a forma e fui trabalhando nos tons, né, nas cores. Aí beleza, coloquei os lírios em primeiro plano e aí parada que eu já tinha muito certo assim também na minha cabeça é, como eu falei, uma responsabilidade de combinar um pouco esteticamente com as outras artes dos projetos. Então lembra que eu falei do desfoque, né? Lá no outono eu comecei com essa coisa do desfoque em primeiro plano, as folhas caindo, borradas e tal. Então eu quis manter isso aqui de alguma forma, né? E aí eu pensei, bom, isso já é um recurso mais de fotografia nesse caso, que é quando você está olhando através de uma lente. Né? Às vezes, quando a gente está prestando atenção a uma coisa, está muito focado, né, tudo que está em volta da nossa visão periférica fica borrado. Mas quando você tira foto, isso fica registrado, fica estático. Então, o que está fora de foco fica meio, né, está em primeiro plano, mais longe de onde está o ponto focal da imagem, fica meio borrado. Então, eu dei um pouco de blur nesses elementos da frente do mato para parecer que ela está mais
né, afastada e para dar justamente uma ênfase mais na personagem e não nesse ambiente assim em si. E por último, cara, na hora de pensar nesse lance da luz, eu pensei, beleza, a pedra, o objeto não vai ter uma luz tão forte porque o sol está iluminando, mas ainda assim eu posso fazer algum brilhinho, alguma coisa que seja mais sutil, mas que dê uma impressão mais mágica para a arte e tal, até porque a ideia era que ela estivesse levitando a pedra, né, e tal. E aí eu comecei a explorar uns halos, né, esses circulozinhos de luz turquesa, aí eu, roxo, né, violeta, e aí eu já fiz essa brincadeira, já que o cabelo é amarelo e tem uma flor roxa, eu tenho uma predominância de amarelo com um ponto roxo. Aí embaixo eu inverti, eu tenho várias, né, flores roxas com um ponto amarelo. Isso tudo também foi pensado para gerar um equilíbrio entre cima e baixo. Lembra que no verão eu fiz isso, que tem mais azul mais no fundo em cima e azul mais na frente na roupa, e aí inverti, em cima tem, né, a vela, e em cima tem o halo dourado, embaixo tem a vela. Eu fiz esses equilíbrios entre em cima e embaixo, já que a gente está pensando, né, numa composição vertical. Aqui na primavera eu fiz dessa forma também. Então eu botei esse ponto de luz amarelo no meio do roxo embaixo, gerou um pouco mais de contraste, de equilíbrio interessante. Mas eu achei que ainda faltava mais uma coisa. E aí, cara, eu brincando mesmo de travar a opacidade e brincar com cor no outline, que, né, lembrando, eu fiz isso mais sutil aqui no inverno, o outline perto da mão, ele tá meio azul escuro, para dar parecer que a mão está sendo iluminada pelo brilho e que está dando uma contaminada nessa temperatura ali. Eu fiz essa brincadeira também no outono, nos degradês da borda mesmo, que é uma vibe mais gráfica, menos relacionada à luz e mais com, né, com os degradês que eu queria explorar mais flat aqui e tal. Né? Eu fiz também, óbvio, muito no verão, na parte da mão ali e tal, e não podia deixar de fazer nessa. Só que aí, brincando com isso, eu acabei botando muito claro, e aí eu curti, imediatamente me lembrou isso aqui, ó. Pra quem conhece, eu vou botar aqui na tela, Teen Titans, né? A Ravenna, essa personagem aqui, ela usa uma energia meio, né, sinistra, assim, e sempre que ela usa, as cores ficam em negativo, invertido mesmo, né? Tinha o outline fica branco. E aí eu lembrei dessa parada, falei, cara, isso é um recurso muito interessante para parecer que tem uma energia mais forte, mais mágica acontecendo, mesmo numa luz do sol, que estaria ofuscando uma iluminação natural, mas eu posso usar esse recurso para dar uma impressão de que tem uma parada muito mística acontecendo ali. Então é como se ela estivesse interferindo na ótica natural das coisas ali dessa forma, sacou? E aí eu fiz, né, de uma forma controlada para não exagerar, até certo ponto, o outline nessa região ali da mão ser todo, tudo do desenho, o outline ser branco, e aí vai fazendo um degradê aos poucos e voltando ao normal. E aí eu não fiz só na mão, só na roupa, eu tomei a liberdade de fazer nas flores, até um pouco mais distante, porque eu achei que dava a impressão de que ela está ativando essa magia, que tem essa estética de efeito negativo, e essa magia está interferindo nas flores. É como se elas estivessem vibrando, sacudindo e dando uma invertida, né, por esse efeito. E aí, como ela está com a mão na cabeça, de alguma forma a minha ideia era tipo um link com a natureza, como se ela tivesse essa relação direta de influenciar, sentir a energia na natureza. Então foi isso que eu quis passar aí nessa arte, para remeter à questão da primavera, né? E usando o elemento da pedra e o elemento da terra. Beleza, galera? Então, cara, deixa eu botar de novo aqui as quatro, tá? Deixa eu chegar para cá que vai ficar um pouquinho mais fácil. Beleza. Essas são as quatro juntas. Vocês devem ter visto essa arte passeando aí pela internet essa semaninha, né? E a minha intenção era fazer esse conjunto, elas funcionassem todas juntas individualmente. Então, eu entendo que cada pessoa vai se identificar mais com uma ou com outra. Eu soltei uma enquete bem bacana lá no meu canal do Telegram. Então eu sei que, por exemplo, mais ou menos 35% das pessoas curte mais a do verão, mais ou menos 35% das pessoas curte mais a do inverno. Isso dá um total de 70%, né, entre essas duas. E aí os outros 30% estão divididos mais ou menos entre primavera e outono. E eu, tipo, eu já tava esperando que isso acontecesse, porque não tem como você fazer vibes e energias diferentes e cada um, né, vai se identificar mais com uma questão. Então isso também é bacana, porque quando você fala de um conjunto, você dá a liberdade da pessoa, tipo, né, ter uma ou outra, mas também de pensar no projeto como um todo funcionando na parede. Então eu acho que, né, esse objetivo ele foi cumprido. Eu fiquei muito amarradão de poder concluir esse projeto, um projeto de
como eu falei, de criar uma arte para além da pele, uma arte que vai, né, para a parede, que mais pessoas podem ter, né, porque não é todo mundo que mora na mesma cidade que eu e que também tem como, sei lá, bancar uma tatu ou quer, né, também ter uma tatu, mas eu acho que, pô, botar uma parada na parede é mais, né, acessível para todo mundo, ainda mais justamente pelo valor, né, porque os prints são mais em conta do que uma tatu e tudo mais. Então, galera, aproveitando sobre isso, para encerrar aqui, para quem não está sabendo e para quem ainda não sabe de todas as informações, eu vou explicar direitinho como vai funcionar essa venda, beleza? É, na semana de lançamento, vai estar com esses descontos aí que vocês estão vendo para quem comprar os quatro juntos. Então, o valor individual, vou botar aqui na tela, de cada um, tá? Vai estar com 15% de desconto de 70 por 60 reais. Se você comprar na semana de lançamento, que é a semana que vem, tá? Cada uma delas, em vez de pagar 70, que vai ser o valor normal, depois se eu fizer outras edições e tal, você vai pagar só 60, que vai ser esse valor individual. Só que, se você tiver a fim de ter as quatro juntas, aí eu vou dar um desconto maior, que fica, né, vale mais a pena para todo mundo, beleza? Então, só terminando de botar aqui. Se você botar as quatro juntas, né, você, em vez de pagar 280, que seria equivalente ao valor cheio de todas as quatro juntas, você vai ter um desconto de 100 reais, que equivale àqueles 35% de desconto que eu falei, beleza? Então, 100 reais de economia de 280 para 180 pelo combo das quatro artes, né, sai a 45 reais cada uma, né, em vez de 70, que é o valor original. Então, um belo desconto, tranquilo. E o que acontece é que eu vou abrir as vendas na segunda-feira, às 11 horas da manhã, para o público. Eu vou divulgar em todas as minhas redes, mandar o link de compra. Só que, né, eu queria privilegiar a galera que está mais afim e tal. O pessoal perguntou se tinha como reservar. O sistema da loja não tem como fazer reserva, mas o que eu vou fazer é uma lista VIP, né? Então, o que eu estou fazendo é o seguinte: quem tiver, né, mais interessado e quiser receber o link de compra 2 horas antes, em vez de receber às 11 horas da manhã na segunda-feira, receber às 9, para ter 2 horas para fazer a compra mais tranquilo, beleza? Em vez de, né, de depois que eu abrir para o público e tal, e eu não sei como é que vai ser, como tem poucas unidades, pode ser que acabe rápido, né? Aí, cara, é só você ir no link que está na descrição do vídeo, já está aqui, já está na descrição. Você clica lá, é só cadastrar e-mail e tudo mais para você receber. Você vai receber por e-mail. E se você ainda quiser, no final, depois de terminar a inscrição, vai aparecer uma paginazinha com um link para você entrar num grupo de WhatsApp que eu fiz especificamente para mandar o link para quem entrar nessa lista VIP, beleza? É um grupo fechado para conversa, então não tem bagunça, você vai só receber as minhas mensagens, as minhas notificações, tranquilo? Deixa eu voltar aqui para minha cara só para ficar mais fácil falar para vocês. E aí, além de se inscrever para receber por e-mail, né? Você pode, se tiver na pilha, se tiver afim, entrar lá no grupo de WhatsApp. Você garante, cara, que você vai receber primeiro, né? Que você vai ser notificado assim. O e-mail às vezes não chega, às vezes é por spam, né? E tal. Então, essa é uma maneira que eu encontrei de falar mais diretamente. Tranquilo? E é isso, pessoal. Tá rolando essa pré-inscrição aí, tá? E aí, vão lá, vão no link na descrição do vídeo. Se vocês tiverem alguma dúvida, lá no, nessa página, nesse link, tem todas as dúvidas. Então, ó, tamanho do print. Eu vou até falar pra vocês, mas tá tudo escrito lá. Tamanho, tá? Cada um tem 70 centímetros de altura por 26 de largura. Aí você já pode se planejar na sua parede, no espaço que você tem disponível aí, se você vai botar um, se você vai botar dois, se você vai botar os quatro. Aí você mede 70 de altura, tá escrito lá no link, se você não decorar, você só ir lá ver. Por 26 de largura, beleza? É um tamanho que eu experimentei vários, testei, imprimi um aqui nas gráficas do bairro mesmo para testar a qualidade, para testar o tamanho. Fiz alguns tamanhos para ver qual que ficava melhor entre você ver de perto os detalhes, sem ficar muito bruto, sem ficar grande demais, porque às vezes entrega demais e nem fica exagerado, e sem ficar muito pequeno pra você, né, tal. Então eu acho que foi um tamanho que eu cheguei a uma conclusão que fica bem impactante, ocupa o que precisa ocupar. O papel, é papel couché fosco 300 gramas, isso significa que ele é um papel próprio para impressão de alta qualidade, tá, com uma qualidade maior de imagem, de cores. Se vocês forem também, tem um videozinho que eu fiz, né, dos prints quando eu recebi aqui em casa e tal. Então, nesse videozinho lá no link, vocês vão ver uns takes, né, das cores deles impressos, bonitões e tal. Então, tá bem bacana a qualidade. Como eu falei, eu fiz um controle, tá? Eu olhei um por um, quem tinha, os que tiveram um ou outro, às vezes vem da gráfica com um outro defeitozinho, eu separei, né? Eu vou, sei lá, dar pra algum amigo, beleza? Então, só os que estão perfeitos, impecáveis, né, que vão ser enviados, lógico, e vai ficar um conjuntão. E ainda tem o lance das assinaturas, né, eu queria dar algum tipo de personalização e também agradecer, assim, o mínimo que eu podia fazer, eu acho que, né,
fazer uma assinatura bacana, caprichada, maneira, para ser único, né? Cada um tem o meu gestual de uma assinatura para quem curte. O lance do print também de ser, né, limitado, então, tipo, eu assinei um por um. E aí, a brincadeira que eu fiz é, eu escolhi uma cor de pilô de canetinha para cada arte. Então, né, no verão eu fiz a assinatura ali. Tá vendo essa parte aqui de, né? Vocês devem ter visto lá, mas para quem não viu ainda, né? Essa parte aqui, deixa eu tirar aqui da tela. Essa parte de baixo onde está escrito, né? Primavera, verão, outono, inverno. Eu assinei ali por cima com uma caneta colorida. Então fica o texto original e fica um gestual orgânico que eu achei que fica bem bacana, né? Ali por fora, por cima, assim. Então cada um de uma cor. E aí no conjunto também combina tudo, fica bem interessante, beleza? Então é isso, galera. É isso que eu queria primeiro, né? Apresentar o projeto com detalhes, porque tinha muita curiosidade para falar. Eu falei rapidinho, como eu disse lá no, nos vídeos do resumo da semana, ficou meio disperso, meio solto, que nem eu vou mostrando o que eu tô fazendo. Mas aqui eu consigo apresentar o projeto como um todo e justamente falar de como uma se liga na outra, como eu fui pensando cada detalhe das artes para elas se relacionarem. Tranquilo? Cara, eu tô muito feliz e ansioso pra semana que vem, porque, como eu falei, é a primeira vez que eu, né, faço esse tipo de parada, de fazer pegar uma arte minha e botar pra decorar e tudo mais. Óbvio, já botei na parede do outro cômodo da casa, que aqui nesse aqui já não tinha mais espaço. Também vocês vão até ver no videozinho lá, no link, vocês vão ver que tem um take que eu mostro eles aqui na parede de casa, como é que ficou os quatro juntos. Tá amarradão lá decorando aqui, primeiro de cada um que eu abri, eu separei pra mim, claro. E é isso, estou muito feliz. Vai ser muito irado saber que, sei lá, minha arte, né, que as pessoas prestem atenção, curtem e tal, vai estar alcançando mais, vai estar chegando, né, em mais pessoas. Então, a gente se vê na semana que vem. Ao longo da semana, qualquer dúvida que vocês tiverem, podem me mandar inbox, beleza? E é isso, entrem lá na lista VIP, clica aqui no link que está na descrição do vídeo para você se inscrever lá, que aí, cara, se garante que você vai receber primeiro, vai ser mais seguro de não esgotar. Tranquilo? Pessoal, brigadão mais uma vez, né? Valeu, desculpem os probleminhas de som lá no começo, eu vi que depois parece que deu uma resolvida. Prometo que eu vou trabalhar nisso com antecedência, galera. Eu tô meio sobrecarregado, é uma das coisas que eu tenho que ver para não acontecer de novo. Mas eu sei que vocês entendem também, a gente está aqui trocando ideia e tentando fazer um canal mais aberto possível para eu ver o que vocês falam, tirar dúvidas e tudo mais. E é isso, eu gosto desse papo, eu gosto até mesmo dos acasos, acidentes, porque é uma troca bacana, beleza? Então, pô, tem um pessoal que, cara, meus alunos dos cursos, né, dos workshops, estão sempre comparecendo aqui, isso é muito irado. Ah, porra, o Pandrade tá aí presente também. Aí sim, moleque. Geral chegando junto. Valeu, galera. Pô, o pessoal que tava falando, né, o pessoal dos cursos, dos workshops, estão sempre presentes assistindo os conteúdos e tal. Eu já troco ideia com alguns, né, por causa de dúvidas e tal, que eles têm dos materiais lá dos cursos, então. Muito bacana, muito legal, beleza? Queria que vocês soubessem disso mais uma vez. Então, obrigado pela audiência. A gente se vê na próxima. A gente se vê no próximo vídeo, tá? E até mais. Valeu!